Os baloiços de madeira em locais com paisagens arrebatadoras são a nova moda em Portugal, até porque são uma aposta certa de sucesso e em Celúrico da Beira não foi exceção. Ainda dentro do Parque Natural da Serra da Estrela, no ponto mais alto da Serra da Lomba, junto ao Telef, na aldeia de Rapa, concelho de Celúrico da Beira, nasceram dois baloiços e um miradouro de cortar a respiração. Apresentámos o nosso projeto à Assembleia de Freguesia com poucas condições, agradecendo também a ajuda de todos e de todos. Aquilo que nos conseguiram ajudar, aquilo que conseguimos proporcionar às pessoas que nos visitam, que já serão umas centenas delas nas últimas três semanas, tem sido incrível. Como você vê, tem sido excepcional os últimos dias mesmo. Pessoas que vêm do Distrito da Guarda, que não conheciam e com pouca coisa que não damos a conhecer o nosso território, que é a freguesia da Rapa, com a agregação do Cadafaz, temos condições excepcionais. Uma paisagem incrível, tanto para o lado de Celúrico, tanto para o lado da Guarda, como para o Vale do Mondego, que temos umas condições estíveis. E não lembro, mesmo lembrando e recordando, temos que agradecer todo o apoio que nos foi dado ao município de Celúrico da Beira, na qualidade do seu presidente, que se mostrou logo à abertura dele, e que nos cedeu aos funcionários da Câmara, que melhorámos já o acesso aqui à Serra da Lomba, que esta vista que você vê, que é no meio da Serra da Estrela, a Serra da Lomba é onde estão situadas as eólicas. Para além de vistas fantásticas, estes baloiços proporcionam momentos únicos e fotografias únicas. Um dos baloiços tem uma vista privilegiada para a Rapa e outro para o Vale do Mondego, mas tem outra particularidade de terem sido colocados nestes locais. Nós, Junta de Freguesia, tivemos essa ideia: quem vier aqui ver o nosso baloiço, temos a sinalização do nascer do sol, que fizemos questão de sinalizar isso. E o outro baloiço virado para o lado da Rapa, que temos o pôr do sol, que são uma imagem incrível. Quem apareça vai gostar, de certeza absoluta. O mirador no nosso corte rondão é uma pedra que está aqui colocada, pronto, há uns longos séculos. Nós fizemos questão de melhorar o acesso. Ainda estamos em construção aqui na Serra da Lomba. Como você viu, temos vários pontos de interesse que nós, gente da Rapa, conseguimos saber o que é. Temos aqui a pedra suposta do outro lado das eólicas, também faz parte da União das Freguesias de Rapa e Cadafaz. Temos a Pedra Santa, temos o Barroco Cabana, que nós chegamos lá com um simples objeto, com um simples pau, conseguimos abanar um barroco de 4 metros de altura, e é engraçado também para quem possa ver. E temos aqui na nossa Serra da Lomba, também, que passa aqui, o Bike Park Cadafaz. Também é um projeto há muitos anos, também da nossa Associação do Cadafaz, que também em parceria com a Junta de Freguesia. Temos aqui também na Serra da Lomba dois trilhos que vão desaguar à aldeia da Rapa. Esta é uma nova moda em Portugal que leva os apaixonados pela fotografia perfeita a percorrerem quilómetros para terem as melhores vistas do país enquanto balançam o som da natureza. Aproveite o tempo livre para dar uma escapadinha até aos baloiços da Rapa. Recarregue energias neste lugar deslumbrante e surpreenda-se com recantos que até agora nem sabia que existiam.